Você quer ser um tatuador de sucesso como eu? Faz o seguinte, clica no link abaixo aí, seja meu aluno. Eu vou te ensinar passo a passo tudo que você precisa para aprender a ser um profissional de qualidade. Clica aí, conheça o meu curso online e vem ser meu aluno especial, ok?